Vão arrumar um voluntário aí, mais camisas. Toda hora que chegar mais uma aí, vai queimar. Já tá pegando fogo aí já? Pega essa camisa lá, joga. Vamos ver se largou mesmo. Vamos ver se largou mesmo. Vai começar aqui já, ó. Aqui está começando. É, já tá pegando, viu? Dali agora é só pegar no ré. Chega aí, ó. Chega aí, Coelhinho. Ó. Tá. Ah, já pegou, viu? Agora não tem que voltar atrás mais não. Não fica só de um lado, não. Lá deixa o fogo pegar direito. Tá com muito sol. Muita claridade. Hã? A sua já tá no meio, tá aqui. Vai queimar rapidinho, sabe? Óbvio. Nossa, eu vou ficar todo fedendo. Mas não fica só no lugar. A fogueira ali, ó. Já foi. Pegou, agora já é. Tem nem jeito de voltar atrás mais. Esse lugar tá aí, mais umas 3 lugar, mais uma do Cruzeiro, mais uma do Grêmio, mais uma do Fluminense. Vai queimar tudo. Ó, vamos filmar aqui, ô Vanderlei. Fogueira do Judas. Dá um furo lá pro Chico Maia, pra alguém. Você conhece os caras? Não, é por isso mesmo, hein? Pode ir comprando. E agora não tem nem jeito de voltar atrás mais. Vem mais cá também, que aqui tá na sombra. Aqui não tá pegando ainda não, ué. Mas não. Pega lá, Coelhinho. Sua camisa lá, só. Você vacilou, seu vacilão. Fechou a casa, pelo menos? Pega a sua também, Vanderlei. Joga na fogueira, dele, não? Vamos fazer Vamos, pega isso, pega a sua também, acabar com só. esse circo. Você também, Fabrício. Pega sua camisa aí, ó, velho. Fazer a fogueira aí, ó. Vamos queimar as camisas de futebol brasileiro. Acabar com essa palhaçada. Você virou mercado. Fala pro cara. No lixeira da minha avó vai pro saco, né? Queimou bonito, hein? Mais de noite aí. Tá certinho? Essa camisa, Fabrício. Olha não, pega essa camisa lá também. Olha não, senhor. Nilson, colabora aí, lá, Nilson. Pega não. Tá tudo queimado ali, ó. Olha aí, ó. Vamos fazer um processo. Ô, Fabrício, pega essa camisa lá. Dá pra passar, ué. Se não der pra passar aqui, você não me chamando de gorda? Como assim? Não é não? Ah, menino. Tá achando que só porque você tá crescendo, você pode, né? Mete a camisa aí, Coelhinho. Mete a camisa aí, Coelhinho. Acabou mesmo. Acabou. Time que vende jogo pra mim, velho. Tá ligado? Fica achando que os gatos da Xena a vida inteira, cara. Se eu sou fosse presidente do Atlético Paranaense, eu mandava investigar, hein? Investigar, velho. Quando o Paulo vai, foi impedir. Toma no curso. Ele vai ter. Toma no curso. Não, mandar investigar, Porque não cara. você vai chutar de Investigar o cara aí. o gato que deixa mesmo. Minhas camisas tudo tá ali, ó. Do Grêmio, do Santos. Tá tudo ali, ó. O Henrique achou do Cruzeiro lá. Não, já mandou pra fogueira também. Entra mais não. Vai pra fogueira.
fogueira é A mesmo. do Cruzeiro tá lá queimando lá. A única que a gente A do Cruzeiro foi o primeiro a queimar. vamos arrumar mais. A minha vocês nem pensam em pegar. Ô, Duí! Ô, Duí! A fogueira aqui, ó! A fogueira aqui, ó! Chega aí pra você ver a fogueira! A fogueira! Fogueira aí, ó! Chega aí! A fogueira aí, ó! Vamos ver, porra nenhuma! Não é ter que compor ninguém, não tem que ver aqui mais não, velho. Atleta existe mais time que vende jogo, velho. Você tem que ficar sem tudo. Tinha umas outras camisas já. Você tem que ir pra série. Ah, eu não sei não. Também deve ter pegar dessa Pra mim, do time ano. que vende jogo, ele tem que ir pra série B, velho. Série B, não série E. Deixa essa fogueira pegando fogo aí, vou trazer a coleção também. Vai lá! Pega aí, pega! Tem que amar mesmo! Acabada essa palhaçada. Não vou acabar com essa praticando, não! Tem mais não! Tem que acabar com essa raça! Acabada essa raça. Tem que acabar! Traz esse amigo também, Paulinho! Bota lá no fogueiro, bota lá! Tirou Bota minha lá! casa aí. Bota lá! Caralho! Vamos buscar, vamos pegar! Bota lá, ô, Cris. Vamos trazer aquela cidade pra queimar o Cruzeiro. Vamos buscar minha Vamos bandeira! queimar pra mim. Não é pra queimar, não! Nequinha também vendeu o jogo. Nequinha também vendeu. Mas o Júnior foi lá na sogra e comprou o chequinho de 300 mil. Ele que foi. Não, tô falando de tudo, cara. Tô tá envolvendo todo mundo. Não, eu queria cair ele vivo. Eu queria cair ele vivo. Você quer amarrar? Ei, cara! Tô aproveitando. Tô aproveitando, meu Deus. Olha, graças a Deus eu tô pegando uma fita. Você já tá mais de um ano, né? Tá? Fazer um Aí, Lê. Eu queria cair ele Cadê o Manuel? Sai daí. Sai daqui hoje 10 quilos mais magra. Sauna a céu aberto. E nós temos o Fluminense do Bahia ali, mas o Julinho não tá liberando. Não ia pro Fluminense. Muda eu também pode estar dando. Vamos parar dessa. Muda não, quero ver agora. Nós vamos pegar 3 de só quando se diz. É bom que vai queimar o resto da árvore. Eu prometo. Tomou 6-1. Mané. Ninguém é trouxa aqui não, velho. Não, eu cheguei a quebrar 7 lá. Você é doido? Eu quero não igual. Não é trouxa aqui não, irmão. O Atlético vendeu o jogo. Tem que queimar mesmo. Aí tem que queimar essa casa. Aí tem. Vai acabar com ele ali, acabou. Já acabou quase tudo, falta só da pontinha aqui. Só falta a pontinha do Santos aqui e do Galo aqui agora. Você já viu o gorro, como é que tá? Não, por quê? Tá mais Por quê? porque ele tá doente. O que é isso? Você não viu? Não, já levou ele no veterinário? Porque Já levou ele. não deixou levar. Aí tem que levar, senão vai morrer, ui. Aquela vez que ele não tem como... Se não tiver como... Ele vai... Ah, mas depois tem como tratar e vai morrer por causa disso. O veterinário não mata o cachorro se ele não tiver, se ele não
Se ele tiver tratamento não, ué. Se não tiver tratamento, que morra logo. Vai ficar sofrendo aí, tadinho. Mas só que eu ainda dei uma carne pra ele, porque ele ficou com medo. Por causa que ele não comia outra coisa. Tem mais, não? Vai caçar mais blusa! Tem mais alguma coisa de cá? O América fez mais bonito que o cara. Bobeada até pra queimar a carne aqui, hein? Nada. Mas o cara tá pegando. Nem a manga. Podia filmar e mandar pro meu telefone. Deixa eu filmando, viu? Mas ele filmou um pouquinho ali. Diz esse que vão. Bota do Bahia aí também. Bahia também tem jeito. A fogueira que tá fogueira lá, meu. Acabou, hein? Aproveita, Paulinho! Aproveita, Nossa, difícil! Quem pra mim que vem que joga, esse aqui é... Muda de nome? Tá no futebol, Juninho. Agora é dobradinho bonito. Opa.